Quando Pedro tinha apenas 1 ano e meio, o pai já o levava para acompanhar a sua pescaria. Há 27 anos, o Pedro teve seu primeiro contato com a tradição familiar que continua até hoje. A paixão, passada de pai para filho, será levada também para os filhos dele. O meu avô sempre gostou de pescar, passou esse hábito para o meu pai. E meu pai, desde pequeno, ele já me levava, né? A gente se criou numa cidade interior de Minas, ribeirinha, assim como Boa Vista. Então, desde pequeno, ele já me levava. Enquanto eu ainda não conseguia pescar, ele me levava o colchonete, o guarda-sol, ficava brincando com os peixes enquanto ele pescava. E aí, a partir do momento que eu fui crescendo, já fui entendendo como era a dinâmica da pescaria, eu sempre acompanhava ele nessas atividades, assim, e desenvolvi o gosto pela prática da pescaria. O Pedro é a prova que a paixão pela pescaria não tem idade e ainda existirá por muitos anos. O que para ele é um hobby, foi durante 63 anos o sustento do seu Raimundo e da sua família. Eu nasci no Amazonas, na cidade de Manacapuru, e eu, quando me entendi, com 8 anos, 9 anos, eu já ia pescar junto com meu pai, né? Só que naquele tempo a pescaria era totalmente diferente, né? E hoje a pescaria, hoje ela vem trazendo muito benefício para os pescadores do Brasil todo. A tradição de pescar faz parte da rotina de muitos brasileiros, principalmente daqueles que, como o Pedro e o Raimundo, foram apresentados à pescaria pela família. Segundo informações do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, a cada 200 brasileiros, um é pescador. Isso significa que no Brasil temos mais de 1 milhão de pessoas que dependem exclusivamente da atividade pesqueira. Nos últimos dias, mais de 180 mil brasileiros tiveram seus registros de pescadores profissionais cancelados devido a irregularidades encontradas. Os que são identificados, eles têm automaticamente já a carteira cancelada. Ela cancelada, ele já perde, não pode entrar com um novo registro da carteira num período de 2 anos. E ele pode estar respondendo um processo e fazendo a devolução do seguro-defeso, se porventura ele tenha recebido. O maior número de casos, dentre as irregularidades encontradas, são referentes a pessoas que possuem o cadastro como pescador, mas na verdade exercem outra profissão. O procedimento vai ser receber a documentação, analisar a documentação do pescador e realizar visita em locos para saber se realmente essa pessoa é pescador e por que o motivo de deixar ter passado o prazo estabelecido pela legislação deles. Após o cancelamento, o pescador pode entrar com recurso a fim de esclarecer a situação. O carteira de pescador é igualmente uma habilitação. Então, o pescador estar no Rio, eles têm que estar habilitado e licenciado. Então, é duas situações. Ele tem que estar no Rio e tem que estar com a carteira regularizada. Porque os órgãos fiscalizadores, a primeira coisa que vai olhar só para a carteira de pescador, se está habilitado. Se ele está com a tralha, que é permitida e prevista em lei. Então, sempre tem que andar direitinho.